Olá a todos, meu nome é Walter dos Santos, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Em épocas de muitas falações a respeito da pretendida reforma da Previdência, eu quero gravar esse vídeo hoje e te provar, isso é uma promessa minha, de que além de não haver tanta necessidade com tanta urgência, o prejuízo que isso traz para as pessoas que mais precisam. No decorrer desse vídeo, eu vou te falar que é um direito social seu, além de ser a preservação da dignidade da pessoa humana ser assistida pela Seguridade Social. Sem emoções, em discursos apaixonados, mas o fato é que nós vamos provar, com base na lei, que isto é um direito seu, sim. Quando eu falo seu, estou me referindo à pessoa humana. Eu sei que tenho os entendimentos apaixonados, defendendo pessoas. Eu não defendo o indivíduo, eu defendo a coletividade e os direitos dessa coletividade. Presta atenção nesse vídeo. Antes da gente continuar, eu quero te fazer um pedido. Clica nesse botão aqui, caso você não seja inscrito no nosso canal, inscrever-se igualmente. No final dessa aula, deixa a sua avaliação clicando nessa mãozinha que fica embaixo do vídeo, deixando o seu joinha. E lhe encorajo fortemente a compartilhar com o maior número de pessoas possíveis. As redes sociais, WhatsApp, grupo do Facebook, para quê? Para que o governo tome conhecimento disso. Nós vamos falar aqui de direitos sociais, nós vamos falar de preservação da dignidade da pessoa humana, nós vamos falar aqui de redução das desigualdades sociais e aquelas desigualdades regionais que o nosso país tem, tais como o Nordeste, tais como o Norte. Enfim, nós vamos falar disso, de direito fundamental e do objetivo para qual o Estado Democrático de Direito fora criado. Observe isso. Dito isso, observe o senhor e a senhora que aí na tela do seu dispositivo está aparecendo a Constituição da República Federativa do Brasil, lei maior de nosso país, e como tudo que falamos em nosso canal, apesar de ter sempre aqueles contrário de que não tem embasamento o que falamos, sim, sempre nós mostramos a fonte, e neste caso aqui, a nossa fonte é a maior lei da República, é a maior lei do nosso país. Observe o seguinte: da cabeça da Constituição, nós viemos direto aqui para o título 3. O título 3, ele trata exatamente da ordem social. E trata do quê? Aqui no seu capítulo 2, da Seguridade Social. Permita que eu leia isso daqui para que eu faça brevíssimos comentários com vocês. Diz o artigo 194 da Constituição Federal: apesar de quererem a todo custo consertar a economia do país mexendo na parte da Seguridade Social, quando na verdade no meu último vídeo eu provei para você que tem salários absurdos no Brasil, você ganha um salário mínimo menos. Nós mostramos aqui que tem pessoas que estão ganhando mais de 200 mil reais por mês. Está lá no meu vídeo explicando a notícia e vai sair mais vídeo nesse sentido. É lá que tem que mexer. Não é em quem ganha um salário mínimo que vai consertar a economia do país. É mentira, estão te enganando. E veja, eu não estou falando desse governo, eu estou falando do governo brasileiro. Quando eu falo isso, leia-se: todos os governos, todos. Esses que saíram, o que entrou e o que vão entrar, eles vão sempre te enganar. Vai chegar um dia que você vai pensar assim, de tanto ouvir o meu canal: nossa, como é que eu nunca tinha percebido isso? Eu era enganado todos os dias. E você está sendo enganado. Não é mudança aqui na Seguridade Social que vai arrumar a economia do nosso país. É mentira. Eles querem tirar o que você já não tem. E eu falo isso com base no direito, além de mostrar os super salários que nós mostramos ontem, dia 4/3/2019, tanto neste canal como lá no outro meu canal, explicando a notícia. Permita que eu leia aqui. E eu vou mostrar mais, viu? Enquanto eles não tirar o canal do ar, eu vou mostrar mais. Artigo 194 da Lei Maior. Artigo 194 da Constituição diz o seguinte: a Seguridade Social compreende um conjunto integrado de ações de iniciativa dos poderes públicos, governo, presta atenção aqui, esse vídeo tem que chegar no ouvido do governo. Vocês têm que fazer viralizar. Esse vídeo aqui é vídeo para ter
50 milhões de visualizações, que é a população que necessita de auxílio do INSS. Mas os vídeos não chegam, aí vocês votam no cara e não faz o vídeo chegar lá, tem que fazer chegar para ele saber que vocês souberam, entendeu? Iniciativa dos poderes públicos, faça esse vídeo chegar, rede social, grupo de WhatsApp, eu participo de vários grupos de WhatsApp, vários grupos no Facebook, enfim, faça esse vídeo chegar lá no governo. Lá no meu outro canal vai ter um vídeo mais tarde explicando que ele toma conhecimento de tudo que nós falamos aqui. A iniciativa dos poderes públicos e da sociedade destinadas a assegurar os direitos relativos à saúde, à previdência, olha nós aqui, e à assistência social. A previdência é uma coisa, a assistência social é outra. Assistência social, LOAS, previdência, lá no INSS. Então diz aqui, presta atenção, quando ele está dizendo isso, aqui na Seguridade Social, no título 4 no título 8, desculpe, título 8, acho que eu falei errado anteriormente, título 8 da Constituição, que trata da ordem social, ele diz que o direito social, ele é um instrumento de preservação de quê? Da dignidade da pessoa humana. E esse instrumento, ele visa exatamente reduzir as desigualdades. Não pode uma pessoa ganhar 200 mil reais e você ganhar menos que um salário mínimo. Porque a Constituição está falando isso. Que este título, ele visa diminuir, reduzir as desigualdades sociais e regionais. Não tem como uma pessoa no sul do país ganhar um salário de 100 mil reais e você lá no Piauí, lá na Bahia, lá no Ceará, ganhar menos do que um salário mínimo. Lá nos rincões do Nordeste, ganhar menos do que um salário mínimo. O governo tem que pensar como um todo. Por quê? A Constituição diz que visa reduzir as desigualdades sociais e regionais, que são perspectivas fundamentais e tem como objetivo principal o Estado Democrático de Direito. Aonde você viu isso, Walter? Vem comigo. Voltamos aqui para o início da Constituição. Artigo 1º da Constituição diz o seguinte: a República Federativa do Brasil, formada pela união indissolúvel dos estados e municípios, tem que fazer parte dos estados e municípios e o Distrito Federal, constitui-se em Estado Democrático de Direito e tem como fundamento, qual que é o fundamento principal? A soberania do nosso país, a cidadania e a dignidade da pessoa humana, os valores sociais e o pluralismo político. Esquece os outros por enquanto, por gentileza, presta atenção aqui no segundo e no terceiro. A cidadania e a dignidade da pessoa humana. A pessoa que ganha menos do que um salário mínimo, como quer pagar R$400 para pessoa idosa e deficiente, essa pessoa vai ter alguma dignidade humana? Não tem como. Não tem como falar isso. Aí depois me criticam no canal lá, os apaixonados pelo sujeito. Não é discurso apaixonado. Você não deve defender a pessoa, você deve incentivar o governo. Votou nele, tudo bem. Não é esse governo que eu estou criticando. Eu estou criticando a estratégia de governos, seja este futuro ou passado. Não interessa. Eu estou te mostrando aqui na lei. Não seja ingênuo, não seja inocente. Presta atenção aqui, ó. Tá na lei maior do teu país. A dignidade da pessoa humana. Não tem justificativa a pessoa pagar menos de meio salário mínimo para uma pessoa e falar que ela está cumprindo a Constituição, que ela está dando a dignidade para essa pessoa. Não tem como. Prossigamos. Logo na sequência, no artigo 3º da Constituição diz o seguinte: constitui objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil. É um objetivo fundamental. O que é uma coisa fundamental? A própria palavra se explica. Construir uma sociedade livre, justa e solidária. Cadê a justiça nisso, meu Deus? Cadê a solidariedade nisso? Não existe. Querem matar os velhos, querem matar aqueles que já não tem mais nada, não tem nem aonde tirar. O governo não sequer deu a possibilidade da pessoa conseguir trabalhar, que é a obrigação do Estado possibilitar o emprego para a pessoa. Possibilitar que essa pessoa se mantenha. O governo não conseguiu fazer isso. E garantir o quê? Garantir o desenvolvimento nacional. Erradicar, acabar a pobreza e a marginalização. E reduzir o quê? As desigualdades sociais e regionais. Está aqui, artigo 3º da Constituição. Quando eu falo que eu mostro e provo na lei, está aqui, ó, está provado. Eu falei para você no início do vídeo que eu ia provar. Além disso, só para encerrar isso aqui, promover o bem de todos. Que bem de todos? Se eu mostrei ontem, dia 4/3, lá em Goiás, gente ganhando 200 mil reais,
E outros querem ganhar R$ 400, querem fazer que ele receba um benefício, se é que isso é benefício, de R$ 400, sobre o pseudo, sobre o absurdo pretexto de dizer que é para consertar a economia do país. Ora, faça-me um favor, sem preconceito de origem, raça, sexo, cor, idade. Cor, idade, vai tratar o velhinho e quaisquer outra forma de discriminação. Que discriminação é essa com o meu povo nordestino? Que discriminação é essa com os velhinhos? Que discriminação é essa com aquela pessoa deficiente que não tem nada para comer? E o governo vem e propõe uma mudança de R$ 400. E aí vocês querem que eu, com esse todo conhecimento que a sociedade brasileira me deu, fique quieto? Não tem como. Eu devo à sociedade brasileira, porque foi aqui que eu estudei, três faculdades, pós-graduação. Foi aqui que eu estudei, é aqui que eu vou viver, é aqui que eu vou criar meus filhos. Então eu tenho por obrigação social fazer com que vocês tomem conhecimento disso. Nossa, mas o Estado não tem por... Lógico que tem por obrigação. Veja aqui, outro artigo. Eu falei para você que ia mostrar na lei. Eu não estou inventando. A Constituição, ela é a Bíblia do país. Está aqui no artigo 6º da Constituição Federal. Basta vocês conferir, antes de me criticar. Teve dois ou três que criticou no vídeo passado, porque segundo eles eu falei mal do governo. Imagina, eu não falei mal do sujeito lá. Eu falei mal, eu fiz uma crítica jurídica da estratégia política. E eu vou continuar fazendo isso aqui enquanto não tirarem o canal. Está proliferado de defensores na internet. Tá, mas quando eu predispus a fazer isso, eu sabia que eu ia enfrentar crítica. E vou enfrentar, não tem problema, pode criticar, mas está aqui, ó, artigo 6º da Constituição Federal. São direitos sociais: a educação, a saúde, a alimentação, o trabalho, a moradia, o transporte, o lazer, a segurança, a previdência social. Está aqui, ó, a previdência social, a proteção à maternidade e à infância, a assistência aos desamparados. Uma pessoa idosa e uma pessoa com deficiência, ela é desamparada ou não é? Ela precisa ou não precisa? Na forma dessa Constituição. Está aqui, não estou inventando, está na lei maior do país. Cumpra essa lei, pelo amor de Deus. Já que vocês não cumprem mais o que fala, cumpra pelo menos o que está escrito na lei maior do teu país. Cumpra a Constituição. Faça o possível para cumpri-la e não descumpri-la nas escondidas, enganando aqueles que menos que menos sabe, que não tem o pleno conhecimento de fazer o que eu estou fazendo aqui agora, para te mostrar que a Constituição te obriga a fazer isso. Para que o vídeo não fique muito longo, não vamos parar em um só artigo. Vamos para o artigo 7º. Vamos lá. São direitos dos trabalhadores urbanos e rurais. Falei disso lá do FGTS. Falei que vão surrupiar os depósitos e as multas dos 40% no meu outro canal, explicando a notícia. Falei aqui para vocês, explicando no direito. São direitos dos trabalhadores, artigo 7º. Artigo 7º da Constituição. Rurais e urbanos, além de outros que vierem, né, que visem, perdão, que visem a melhoria da sua condição social. O que são direitos desses trabalhadores? Veja aqui, a relação de emprego e proteção contra despedida arbitrária. O que é uma despedida arbitrária? Todas aquelas que não estão de acordo com a legalidade ou aquelas sem justa causa. O sujeito não tem motivo para dispensar. Ah, não quero mais esse empregado, vou dispensar. E aqui entra no bojo que está lá, sim, está previsto sim na proposta de emenda à Constituição, PEC 06 de 2019, que diz que o aposentado não receberá mais a multa dos 40%. O empregador fica desobrigado, a palavra é essa, fica desobrigado a pagar a multa dos 40% e efetuar os depósitos todos os meses do FGTS para a pessoa aposentada. Como se a pessoa aposentada fosse diferente dos demais trabalhadores. Isso vai incentivar, vai motivar a dispensa sem justa causa. Vai motivar, sim. Tem direito ainda ao seguro-desemprego, querem tirar isso, ao seguro-desemprego, em caso de desemprego involuntário, sem que o trabalhador tenha pedido para isso. O fundo de garantia do tempo de serviço está aqui, inciso 3 do artigo 7º. Salário mínimo fixado em lei, ninguém pode ganhar menos que um salário mínimo nacionalmente unificado, capaz de atender às suas necessidades básicas, vitais. Básicas e vitais. E as de sua família, com moradia, alimentação, educação, lazer, vestuário, higiene, transporte e previdência social. Com reajustes periódicos, aumento, correção monetária, que lhe preserve o poder aquisitivo, o poder de compra. Porque não adianta nada eu receber um salário mínimo e daqui a 10 anos continuar o mesmo valor, eu vou no mercado, eu não tenho poder de compra. O que eu comprava um ano atrás com um salário mínimo, hoje eu não consigo mais comprar. Tem direito ainda a um piso salarial proporcional à extensão e à complexidade do trabalho. Cada trabalho merece
a sua recompensa financeira. E tem outras coisas que, se a gente continuasse aqui, a gente falaria 10 anos só da Constituição. Para encerrar o vídeo, eu quero falar com vocês aqui da Declaração Universal dos Direitos do Homem e do Cidadão. Eu tenho que falar isso. Eu vou colocar na tela aí do seu dispositivo, que é pra gente encerrar o vídeo. Quando eu falo que vou mostrar na lei, eu vou mostrar isso na lei. Permita que eu faça isso. Está aí, eu tô te mostrando no site oficial da Unesco. Está aqui, ó, artigo 25. Artigo 25, onde está sendo grifado aí. E essa Declaração Universal dos Direitos do Homem e do Cidadão de 1948, que o Brasil subscreveu, o Brasil aceitou, o Brasil faz parte, o Brasil ratificou isso daqui. Então não adianta o Brasil falar agora que não quer cumprir. Diz o seguinte, permita que eu leia. Todo homem tem direito a um padrão de vida capaz de assegurar a si e a sua família saúde e bem-estar, inclusive alimentação, vestuário, habitação, cuidados médicos e os serviços sociais indispensáveis e direitos à segurança em caso de desemprego, doença, invalidez, viuvez, velhice e outros casos de perda dos meios de subsistência em circunstância. Estão assistindo nossos velhinhos? Não estão. Não estão, não estão dando sequer a possibilidade da subsistência dessas pessoas. Tá aí, ó, todo ser humano tem direito a um padrão de vida capaz de assegurar a si e a sua família saúde e bem-estar. É isso que deve assegurar, inclusive alimentação, vestuário, habitação, cuidados médicos e os serviços sociais indispensáveis. Direito à segurança em caso de desemprego, querem tirar agora, depois de velho, querem tirar o FGTS dessas pessoas. Doença, invalidez, viuvez e a velhice, deixa eu grifar aqui, ó, velhice, quando a pessoa mais precisa, querem tirar a proteção desses coitados. Para o vídeo não ficar longo, eu vou continuar batendo nessa tecla, dá mais vídeos sobre esse assunto, a gente grava depois, faça esse vídeo viralizar, deixe seu comentário, críticas, sugestões, elogios, se inscreva neste canal, deixe o seu joinha, compartilhe esse vídeo, um forte abraço para você e fiquem atentos, até a minha próxima publicação.